Saudações, galerinha do YouTube. Belezinha, minha galera. Galerinha, vinheta nova aí no canal, tá? Foi criada por um amigo aí, ó. É o Indalécio, do canal Madeira Forte. Cara, amigão aí, criou essa vinheta aí, ficou bacana, tá? E então, todos os meus vídeos agora vai ter essa vinheta, tá? Então vamos lá, galera. Se vocês quiserem visitar o canal do Indalécio aí, tá? O cara é um YouTube aí também. O canal dele é pequeno, mas o cara é super profissional, tá? Então eu vou deixar o link aqui, ó, na descrição do vídeo. Olha a foto dele aí, eu vou mostrar a foto dele depois que virar essa parte aqui, ok? Vai aparecer a foto do canal dele aí. Então, galera, essa tábua aqui ficou com 47,5 por 43 por 4,5 de grossura, tá? É uma tábua bruta, tá? Vendi agora no Mercado Livre, acabei de vender ela, já tá vendida, vou embalar agora, são 1 hora da tarde, né? Vou embalar agora e enviar pro cara, ok? Se a galera quiser comprar minhas tábuas, tô vendendo pelo Mercado Livre, tá, galera? Então, galerinha, essa tábua pesa 8 quilos e 8 quilos 350 gramas, tá? Do jeito que ela tá aqui, ó. Ela é bruta, pesada, tá? O cara comprou aí já, é um baita de um presente, um baita de uma peça que você tem em casa, tá? Feito no amarelo cintinho aqui, ó. Bem bacana. Então tá aí, galera. Vai rolar o vídeo. Se a galera gostou, beleza? Deixa seu like, se inscreve no canal. Tá aí o outro lado. Você pode usar as duas faces dela, né? Uma face pra tábua de frios e uma face pra tábua de corte. Beleza? Então tá aí, galera. Vai rolar o vídeo aí, beleza? Não esqueçam. Visite o canal do amigo aí, Indalécio, tá? Se vocês gostarem, se inscrevam, tá? Valeu, galera. Show! E aí, galerinha, belezinha? Galerinha, como vocês viram aí no começo do vídeo, na abertura do vídeo, como ficou a tábua, tá? Então, galera, vou mostrar pra vocês qual é o segredo de fazer uma tábua com o topo pra cima, tá? Então é fácil de fazer, é trabalhosa, tá? Mas é fácil. Foi o que eu fiz pra adiantar aqui, tá, galera? Ó, tá tudo solto aqui, beleza? Foi o que eu fiz. Eu peguei madeiras e colei, tá? Fiz uma mistura aqui de várias madeiras, como vocês estão vendo aqui, ó, de várias, tá? Com topo pra cima, nessa posição aqui, tá? Então aqui, pra mim começar minha tábua, eu fiz ela aqui com 45 centímetros, tá? Então o que é que eu fiz? Aqui tá as madeiras soltas, a gente pega uma madeirinha assim, tá? Faz assim, você faz assim, e vai colando, tá? Vai colando, e no final vai ficar tipo assim. Então como eu fiz várias, cada uma tem uma colagem diferente, tá? Você vê que essa não bate com essa, né? Se você botar assim já bate diferente, botar assim já bate diferente, entendeu? Então o que é que eu faço? Eu fiz isso aqui, tá? E agora eu vou fazer o quê? Vou colar elas todinhas. Vou apenas passar na plana aqui, essas partes da colagem, vai colar, pra ficar bem alinhado, e vou colar. Depois de 24 horas, que tiver dessa forma, você vê que ó, aqui, ó, fica tudo diferente, embaralhado, né? Vocês veem. Então depois de 24 horas que eu colar, eu vou soltar os grampos, né? E vou fatiá-la todinha assim, ó. A minha tábua vai ter 4 centímetros de grossura depois de pronta, finalizada. Então eu não posso cortar exatamente com 4 centímetros, porque ainda vai vir o acabamento, vai vir a lixa, entendeu? Então quando você fizer tudo isso, ela vai afinar um pouco. Então eu vou cortar ela com 4,3 centímetros, tá? 4 centímetros e 3 milímetros de grossura. Disso aí a mais, tá? Não a menos, a mais. Você pode até cortar com 4,5. Por quê? Porque depois que eu dar acabamento, dar uma plana nela todinha e tal, ela vai ficar com 4 centímetros de grossura. Aí eu vou fazer o quê? Vou fatiar ela todinha, tá? Fatiar. Depois que eu fatiar ela, que ela ficar toda fatiada assim, as pecinhas, o que eu faço? Fatiei, né? Vou pegar as peças, pulando uma e fazendo isso. Tá assim? Eu deixo essa. Pulando uma, eu faço isso, tá? Ok? Isso com o topo dela pra cima, tá, galera? Vocês vão ver isso no correr do vídeo, beleza? Então vamos dar início ao vídeo aí. Eu vou pra parte da colagem aqui agora, não tem muito segredo. Depois eu volto com vocês, depois que tiver colado, quando a gente tiver já pra soltar, né? Pra adiantar o vídeo, né? Quando depois eu vou colar aqui agora, ok? Tem a minha cola aí, ó, da Taibone, ok? Essa cola aqui tem um patrocínio novo aí que vai vir aí agora. Tá vindo aí um patrocínio novo. Mandei um e-mail pra ele, né? E o cara é bacana, o cara tá acatando aí, show de bola, tá? Mercado Líder, tá? No Mercado Livre aí. No próximo vídeo aí eu vou estar divulgando o nome dele, tá? Se ele me contratar, me entrar em comunicação, aliás, ele falar comigo antes, eu vou estar botando o link na descrição do vídeo, tá? Mas qualquer coisa, depois eu no vídeo eu informo isso aí, tá? Então, galera, vou pra parte da colagem e depois eu volto quando for na parte, depois de 24 horas, pra gente soltar a peça, beleza?
Olha aí, galera, vamos para a segunda parte agora, tá? A terceira, na verdade, que a primeira foi colar as pecinhas individuais, né? Juntar tipo assim, juntar várias, como eu mostrei para vocês. Aí a gente foi para a segunda colagem, tá? Que foi juntar todas elas, fazer uma peça única. E agora a gente vai para a parte de fatiar a tábua, tá? Deixa eu baixar aqui, ó. Ops. É para a parte de fatiar a tábua, onde a gente vai cortar ela aqui com 4.3, 4.4 centímetros de milímetro. 4.2.3 por aqui, né? Eu vou medir quantas fatias da tábua, dividindo já com corte e descontando o disco, beleza? E vou fatiar ela todinha aqui, ó, tá? Para depois a gente pegar e botar o topo para cima. Então eu vou usar a máquina aqui, ok? Vou fatiar ela aqui. Já tem alguns vídeos no meu canal aí mostrando como eu fiz essa tábua. Mas como tem pessoas que ainda não entendeu bem como é que eu fiz, então eu vou... Tô explicando esse novo vídeo, tá? Então eu vou dar uma cortada e depois eu volto com vocês pra vocês entenderem. Depois que eu dar uma cortada aqui, tá? Olha aí, galera, vamos pra parte de cortar agora. Eu já cortei duas aqui, tá? Mas pra galera acompanhar eu cortando também fica bacana, né? Então tá aqui, ó, cortei as duas, ok? Então eu medi aqui uma largura de 4.3, tá? Porque depois que der acabamento, a tábua fica com 4 centímetros, tá? De grossura. Fica bacana, né? Então vamos lá. Bem, galera, eu tô fatiando a tábua todinha, como vocês estão vendo aí, tá? Vai ficar bacana. Depois que eu cortar ela toda, a gente volta pra gente fazer a inversão aqui, pra gente como é que vai ficar a peça, tá? Belezinha? Olha, galera, a tábua toda fatiada já tá, como vocês estão vendo aí, ó, todinha. Agora a gente vai enfeitar ela. Se eu virar a porção dela assim e pular duas, uma sim, uma não, ela fica bacana, né? Olha como é que ela fica. Fica legal, né? Mas não ficou tão bonita ainda, né? Então vamos fazer diferente agora. Deixa eu desvirar ela aqui. Vocês veem, tá normal de novo, né? Agora vamos diferente. A gente vai virar, deitar ela assim, tá? Deitar ela aqui e rodar, ó. Ok? Deixa eu ver se eu fiz o lado errado, o lado certo. Não, vou deitar ela aqui e vou fazer isso, tá? Ok? Deitar uma, deitar essa e rodar ela pra cá, ok? Deitar, deitar e rodar, ok? Deitar, deitar e rodar. Olha que bonito que fica agora. Olha a diferença, tá? Então é isso aí. Agora eu vou pegar ela, passar na plana nesse sentido. Nunca passe dessa maneira assim com o topo pra cima na sua plana, tá? Vai quebrar a sua máquina na hora. Você passar assim, tá? Então como a fibra tá assim, aí eu posso passar ela assim, desse lado, tá? Pra ter uma colagem mais perfeita, pra dar um acabamento mais perfeito, pra ter uma colagem legal, né? Então do jeito que tá aqui, você não passe com o topo pra cima na plana de hipótese alguma, tá? Se quiser passar pra testar, você passa, só que você vai quebrar a sua máquina, beleza? Então eu não vou passar assim. Vou passar ela assim na desengrossadeira agora. Ok? Pra igualar o lado que vai ser colado, tá? Então, eu vou fazer isso aqui com a minha desengrossadeira aqui. Vou botar ela aqui em cima, ó. Ai. Com essa máquina aqui, tá? Pra quem não conhece, essa chama-se uma desengrossadeira. Essa é uma da Makita que eu tenho, tá? Eu vou pegar a peça aqui.
ok? Não com o topo pra cima, só lembrando pra galera não esquecer, tá? Com o topo pra cima não. Vou pôr ela aqui de lado e vou botar ela aqui, beleza? E vou passar aqui, deixa eu só dar uma regulada aqui tudo certinho pra não errar aqui, porque tá tudo contado já. Aí eu, quando tiver tudo certinho, começar a passar, eu mostro pra vocês, beleza? Olha aí, galera, já passei várias vezes aqui, tá? Eu aconselho você passar sempre sem regular muito a máquina, pra ela não forçar muito a máquina, tá? Passei algumas vezes aqui, tá o pó aqui no chão já, ó. Vocês estão vendo. Ok? Já passei algumas. Vou botar direcionado aqui nessa posição aqui, pra vocês verem como que a madeira sai do outro lado, tá? Então vamos lá, ó. Já regulei aqui. Vamos pra parte de ligar aqui. Sai 100%. Ok? Então tá aí, galera, ó. Fica perfeito pra colagem depois, ó. Tá? Fica 100%. Deixa eu dar um focado aqui, 100% vedado aqui, tá? Como vocês estão vendo aí. Então vou finalizar aqui, tá? Terminar de passar todas para mim e para a parte da colagem, beleza? Depois eu volto com vocês. Olha aí, galera, já passei na plana tudinho, tá? É você que não tem a plana aí, que mexe, que faz esse tipo de tábuas aí, uma desengrossadeira, tá? Eu aconselho você tentar juntar uma grana aí e comprar uma, porque é excelente. Você vê como é que tá as emendas agora, tá? Ó, perfeitinho, né? Essa marca que você tá vendo aqui não é que esteja uma brecha, né? Porque tá uma mais alta que a outra, tá? Na parte de cima só. Então eu vou pra aquela peça, vou tudo solto aqui, ó. Ok? Tá tudo numerado. Antes de eu passar na máquina, você numera elas, tá? Ó, eu botei número 1, 2, 3, 4, 5, 6, mesma coisa, número 1, e passei vários risquinhos aqui, ó, pra mim não se perder, porque se você se perder aqui, vai dar errado, tá? A tábua vai dar errado, beleza? Você vê que aqui, ó, eu me perdi, aonde? Aqui, ó. Você vê que essa aqui é pra cá. Aliás, pra cá? Não, pra cá. Entendeu? Deixa eu olhar aqui, ver que eu tô certo aqui ou não. 8. Ó, já tinha errado aqui, tá vendo? Agora tá certo. Entendeu? Porque é uma, vai pulando uma, né? Essa aqui também, ó, era assim, ó. Ó, agora tá certo. Tá vendo? Se você tem que analisar aqui os T's, ó. Ó, os T's estão pra cá. Os T, né? Estão pra cá. E esses estão pra cá. Tá? Você vê. Se você botar assim, já dá errado, ó. Um ficou pra cá, outro ficou pra cá. Então você tem que analisar tudo isso, tá? Bem marcadinho, ok? Pra não errar, beleza? Então vou pra essa parte aqui da colagem agora. Ok? E só vou voltar agora quando a gente for fazer as molduras. Aqui ela tá com 40. Tá com 40 por 36. Por 36,5 quase. Mas como eu vou tirar um beiralzinho aqui depois pra ficar bem alinhado, aí a gente vai vir com as molduras aqui, né? Molduras na tábua. Ela ficou um pouco maior ainda do que isso aí, né? E pra gente finalizar ela, beleza? Então vai ficar bacana. Então você que tem essa ideia aí de pedaceira de madeira feita ali, ó, dá pra você fazer uma tábua, uma das mais bonitas que tem, essas assim, tá? Mas são bem trabalhosas e são bem mais caras, tá? É quase o dobro, chega a ser quase o dobro do preço, tá? Porque eu já tô na terceira, já tô na segunda colagem, vou pra terceira colagem, perdão, e ainda falta a moldura aqui ainda pra finalizar, beleza? Então, pra que o vídeo não fique muito estendido, eu vou colar aqui sem que, como eu já tenho diversos vídeos no YouTube, a galera vendo eu colando. Então vou adiantar esse processo aqui e só vou voltar na parte de acabamento já pra gente botar, fazer as molduras dela, tá? Beleza? Hoje tem, vai rolar uma surpresa aí na abertura do vídeo, tá? Olha aí, galerinha. Tá colado aqui agora, resta agora esperar mais 24 horas, tá? Tá coladinha já, né? Ai, tá aqui pra galera ver. Olha aí, ó, coladinho, bem vedada mesmo, 100%.
Tô meio rouco, perdão aí. Mas tá bacana, essa tábua tá com o topo pra cima, tá? Ficou legal, né? Como eu falei pra vocês no começo do vídeo. Então depois do acabamento aí agora vai ficar... É uma das tábuas mais bonitas que fica, tá? Mas mais trabalhosa, então elas... O preço delas é diferente, tá? Então eu dou o preço e o preço é aquele mesmo, eu não baixo porque não compensa. Porque não dá muito trabalho. Eu levo 4 dias pra fazer essa tábua, 4 colagens. É um trabalho, eu perco tempo de fazer 3, entendeu? Então é isso aí, ó. Então eu vou voltar só na parte de fazer a moldura, como eu falei pra vocês, e a parte do acabamento, tá? Então na verdade eu vou fazer, vou voltar já com a moldura pronta, porque não tem muito o que fazer, né? Eu vou só dizer, ó pessoal, botei a moldura aqui assim e assim, né? Então pra adiantar, aí eu já volto ela pra parte de acabamento, beleza? Olha aí galera, belezinha? Tirei do sargento aqui, tá? Tá apertado aqui. Tô dando acabamento aqui, ó, com a lixadeira. Depois eu vou pra politriz, tá galera? Depois aqui é a politriz, que eu uso a lixa de velcro, tá? Lixa de velcro. É a base reta, né? Eu tô com a lixa de folha aqui, ok? Uma P24 pra desbaixar mesmo. Já tô dando acabamento do outro lado, ó. Olha como já tá ficando. Bem mais bonita, né? Bem bacana, né? Vocês estão vendo aí. Então eu tô dando acabamento com essa aqui, ó. Ok? Dando acabamento aqui. Agora eu vou pegar a politriz com a lixa aqui. É. 50. 50 não, é uma lixa 50 não. Uma lixa 80. Tá? Pra mim dar um acabamento melhor, mais refinado. Deixa eu dar uma pausa aqui enquanto eu ligo tudo aqui. Pronto, galera. Vamos lá. Ó, só lembrando, tá? Proteção ocular, tá? Porque é, o barulho dessas marcas são muito fortes. Tupia, serra de bancada, meia esquadria, isso aqui, tá, galera? Vocês pensam que eu não uso? Eu sou meio esquecido pra falar, mas eu tenho logo dois aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Isso aqui tudo eu uso, tá, galera? Isso aqui tudo eu uso, tá? Que é antigo que eu tenho, tá? É antigo. Tá, eu uso porque às vezes o pessoal cai, pega muito meu pé, porque às vezes eu esqueço de falar nos vídeos, tá? Mas não quer dizer que eu não falo nos vídeos que eu não use. Eu uso, tá, galerinha? Então vamos lá, né? Deixa eu botar aqui. Deixa eu tirar o outro. Vamos lá pra parte aqui agora, ó. Então aqui eu vou continuar aqui agora, beleza? E vou dar um acabamento. Depois que ficar bem polido assim com a máquina ali, aí eu volto com vocês pra você mostrar a diferença que fica do lado que, tá, que não tá e o lado que tá pronto, tá? Olha aí, galera. Vamos ver a diferença? Olha que top. Show, né, galera? Tá igual o vidro, galera, ó. Tá aqui, tá liso, liso, liso. E aqui ainda não foi óleo mineral, tá? Nem a cera de carnaúba que eu passo, tá? Misturada com óleo. E depois dá um polimento, tá? Não tá em nada aqui ainda, ó. Vocês veem aí, ó. Bem bacana, tá? Top. Ok? Então, galera, eu vou voltar agora só com a tábua pronta, beleza? Vou fazer aqui as molduras. As molduras é fácil, vai ser corta em 45 graus. Uma madeira aqui em 45 graus, beleza? Vai ser duas molduras, fazer uma moldura fininha e uma maior, tá? Uma mais grossa, beleza? Pra gente finalizar a tábua. Essa parte aqui, ainda vou dar acabamento, beleza? Então, vou voltar só com a tábua pronta, beleza? Então, como vocês viram aí no começo do vídeo, como a tábua ficou. No finalzinho aí eu volto só pra ver como a gente ficou na tábua, tá? Então, galera, se você gostou, não esquece, deixa seu like aí. Ajuda muito a gente que faz vídeos aí, tá? Porque o like, o joinha, o compartilhamento é o que nos faz crescer no YouTube e nos faz ter melhores projetos, tá, galera? Então, eu vou ficar por aqui. Vou voltar agora só com a tábua pronta já, só pra gente ver no finalzinho, tá? E algumas medidas, as medidas aqui, as medidas finais, beleza? Como a tábua ficou depois de pronta. E é isso aí, galera. Olha aí, galera. Hoje é sexta-feira, tá? Tá aqui, ó. Ontem na live. Então tá aí, eu botei a moldura de amarelo cintrinho, ó. Bem amarelinha essa madeira, né? Olha o outro lado como é que tá. Já deu uma certa acabada nele. Vou agora dar um resto de uma acabada aqui 100%, ok? Então, galera, tá aí a moldura. Botei a moldura de Kumaru com amarelo cintrim, tá? Ficou bem bacana. Eu conheço a madeira como Kumaru, não sei se tá certo, né? É, então, mas tá aí. Beleza? Tá bacana. Vou dar um acabamento aqui agora com a lixa.
com a minha máquina ali, ó, tá? Com a lixadeira, tá? Não é esmerilhadeira, é lixadeira, tá? Esmerilhadeira é pra ferro, galera. Que tem muita galera que se confunde muito nisso aí. Então vou dar um acabamento aqui agora, beleza? Depois passar a tupia, fazer um pegador aqui do lado com a mão, tá? Fazer a cava da gordura nessa marronzinha de fora, ok? E depois que estiver pronta, que eu vou voltar com vocês, tá, galera? Pra gente não economizar tempo aí, tá? Beleza? Sim, claro. Quando for na hora de fazer a cavilha aqui, tá? Eu volto com vocês, porque a galera sempre reclama sobre isso, que eu não mostro fazendo a cavilha, tá? Então essa eu vou dar acabamento nela todinha. Quando for na hora do cavilhamento aqui, da parte da gordura, eu volto com vocês, ok? Bom dia aí, galera do grupo. Belezinha? Vamos entrar logo no trabalho aqui, ó. Olha aí como é que ficou a moldura amarela. Aqui isso é amarelo mesmo, galera. Amarelo, amarelo. Olha aí de dia como é que fica, ó. Amarelinho, tá? Chama-se amarelo cintrinha essa beirada. Olha aí, ó. Tô dando um acabamento já, ok? Tô dando acabamento. Tá na lixa aqui P24. Lixa grossa ainda, tá? Até quando chegar a 220, isso aqui vai ficar igual um espelho, tá? Então, depois que estiver pronto, eu mostro pra vocês, tá? Valeu! Olha aí, galera, quase que eu esqueço aqui, ó. Já tava fazendo o cavilhamento aqui e já ia esquecendo, tá? Deixa eu prender aqui a madeira aqui. Ok? Olha aí, galera. Só um segredo, tá? Não puxe a fresa pra trás se você não... É, você tá começando agora, entendeu? Porque tupia só anda pra frente, tá? Como eu já tenho o costume já de trabalhar com ela, aí eu sei trabalhar pra frente e pra trás, né? Mas o correto é você vai com a cava, ok? Como a minha fresa tá um pouco cega já, só tem um dente, só tem uma ponta do lado, outra não tem, ela vai deixando um fiapado, né? Aí eu volto aprumando. Mas nunca puxe a fresa pra trás, tá? Sempre pra frente. Pelo amor de Deus, se você puxar pra trás, vai dar problema, vai perder a sua peça, tá? Então tá aí, galera. Vou ficar por aqui, como vocês viram a tábua pronta aí. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, tá? Pra ajudar nosso canal a crescer aí. O canal tá crescendo bacana. Então, alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, beleza? Se quiser adquirir alguma tábua, meu contato é 83-8730-9805, tá? Para comprar tábuas ou abridores de garrafa. Eu faço o link, boto no Mercado Livre, porque eu tô vendendo pelo Mercado Livre agora, porque fica mais seguro. Tanto para mim, como para o cliente, tá? Então, galera, valeu! Acompanha as fotos aí, ó.